E o domingo foi cheio de atividades no FLIV 2013. Quem passou pelo espaço do festival pôde brincar, participar de apresentações e ainda conversar com os autores. Nem o calor e o sono pós-almoço de domingo deixou em casa as famílias de Votuporanga e região. Muita gente passou pelo espaço e foi conferir as atrações do festival literário. Eram jovens, crianças, casais, pais e filhos em busca de cultura e entretenimento. É um evento maravilhoso, né? Eu acho que aqui o interior do estado precisa desse tipo de evento, é raro. E eu só posso parabenizar o prefeito e as pessoas que estão se mobilizando para trazer esse evento para cá. Muito bacana. Festival é sempre um sucesso, eu gosto bastante, sempre procuro participar. Acho que é a oportunidade que a gente tem, né, de lidar e de assistir peças de teatro, de ver livros, né, ver várias atividades, né. Nós temos aí a parte com os autores, eu acho que tudo isso é bem interessante. O pequeno Igor aproveitou para passear e também comprar um livro. Muito legal. Até a Emília deixou o sítio do Pica-Pau Amarelo para curtir o FLIV e fazer novas amizades. Ah, eu vim aproveitar o evento, né? Que tá muito bom. Tá cheio de contação de história, música, além dos livros, né? Que dá pra, nossa, se divertir de montão. O festival também recebeu pessoas de outras cidades, como a professora Maria Célia de Santa Fé do Sul, que pela primeira vez veio para o FLIV. Ela estava em um grupo de 15 pessoas. Nem sempre a gente tem essa oportunidade, né? Um evento como o festival, que está na terceira edição, mas é a primeira vez que nós viemos para cá. Então a gente trouxe os alunos do PIBID, que é o Programa Institucional de Bolsa de Iniciação à Docência, da FUNEC, junto com a CAPES, para prestigiar, né, todo esse evento. Todos acompanharam a apresentação divertida da companhia Forró Bodó. Na peça, um casal monta uma banda de garagem e começa a contar histórias por meio do rock. Tem um pouco da nossa personalidade e essa forma do ator, né? No nosso caso, essa nossa busca de uma dinâmica, né? Do nosso teatro. Então, espelha um pouco esse nosso lado pessoal com essa dinâmica de contar a história, né? Com esse trabalho, a dupla consegue mostrar que todos são capazes de construir uma história. É contribuir na formação literária, né, que a criança ela também saiba, e qualquer pessoa que assista, que não somente é necessário improvisar ou contar uma história, mas que essas histórias elas vêm de um lugar, e esse lugar muitas vezes é o livro. Além da apresentação da companhia Forró Bodó, quem passou na tarde deste domingo pelo Festival Literário de Votuporanga pôde participar de muitas outras atividades, como a roda de conversa com os escritores Francisco Bosco e Antônio Cícero. Na verdade, você sabe, Vinícius passou muito tempo um pouco desprezado pela academia, porque embora ele fosse popularíssimo, e justamente porque ele era popularíssimo, a academia esnobava um pouco, entendeu? Por causa das músicas, por causa da popularidade dos sonetos dele, belíssimos. Então, nós fizemos essa antologia um pouco querendo mostrar, por um outro ângulo, mostrar de uma outra maneira, fazer um outro arranjo do trabalho do Vinícius, das composições, dos poemas, para que as pessoas vissem com novos olhos. Para mim, eu estou sempre em contato com o leitor, na medida que eu considero que leitor é todo aquele que está interessado e disponível às minhas ideias. Portanto, eu não faço muito essa distinção, entre aquele que me lê e aquele que me ouve. Tenho uma familiaridade e um prazer, semelhante nas duas situações. Então, para mim, é uma alegria tanto falar, ser ouvido, quanto ser lido. O FLIV vai até sexta-feira e a programação completa está no nosso site, tvunifev.com.br.